Neste vídeo de hoje, nós estamos trazendo a dica do abraço. Uma boa dança vem de um bom abraço. Primeira coisa, eu não vou falar aqui de danças como West Coast, o Zouk, a salsa em linha, porque são danças que não usam muito o abraço, muito pouco. E o abraço, quando é usado, é um pouco diferente. Eu vou falar aqui do bolero, do samba de gafieira, serve também para o tango, serve para o forró, são danças mais praticadas, inclusive mais populares do que as outras três primeiras que eu falei. O abraço do cavalheiro, ele é fundamental para dizer para o corpo da dama e para a mente, para o cérebro dela, como vai ser a nossa dança. Então, toda essa região do braço do cavalheiro, daqui em diante, deve estar o máximo possível em contato com o corpo dela, com as costas dela. Então, aqui, abri o bracinho, tá? Encosto meio do meu corpo alinhado com o ombro direito da dama. Essa dobrinha do meu cotovelo eu ajudo e dobro sobre as costas da dama. O que acontece com isso? Eu já aproximo o corpo dela do meu corpo, não tem como ela ficar afastada de mim. Tá? Esse aqui, esse abraço é fundamental. Mãos firmemente posicionadas e aqui eu estou em contato. Tronco e em contato cinturas, abdômens e um pouquinho de quadril. Eu vou evitar esse posicionamento de quadril para trás, tanto cavalheiro quanto dama. Eu não quero isso aqui, tá? Então eu quero proximidade, ó, juntinho. E aí eu vou ter essa região aberta que vai me dar todas as possibilidades de depois fechar para entrar no giro. Vai me ajudar nessa movimentação. Mas o trabalho de abraço do cavaleiro é fundamental para ter essa boa pegada. Então já vamos procurar evitar, gente, pegar muito na ponta, o que não está errado, tá? Pegar muito na pontinha aqui, ó, na escápula da dama, tá certinho. Mas se eu fizer isso, eu vou ficar distante também. Eu vou ficar mais pertinho dela. Até a valsa, eu vou começar nessa distância, que é uma dança, uma valsa clássica, mais tradicional, requer essa distância. Mão na escápula da dama. Escápula esquerda dela, para quem não sabe o que é escápula, se você não sabe, é esse ossinho aqui, o osso maior das costas, né? Você já sabe, ótimo. Então aqui, começa a minha valsa vienense, minha valsa inglesa, aqui. Tudo bem? É isso, essa foi a nossa dica de abraço de hoje.